quando tudo era vivo. Dentro de dois a força de ser só um. Hoje te vejo assim, espantada, como perdida aí nessa estrada que vai do nada pra lugar nenhum. Lembro da gente sempre bem perto, por um caminho curto e direto, atravessando os mares sem medo algum. Hoje me vejo destino incerto, no meio desse imenso deserto que vai do nada pra lugar nenhum. O que será que existe dentro de nós dois, além daquela vontade de descobrir a verdade antes de tudo? Mais dolorida do que ter tido tudo na vida e de repente perceber que é comum ser mais uma pessoa enganada, ver o rumo confuso da estrada que vai do nada pra lugar. De repente perceber que é comum ser mais uma pessoa enganada, ver o rumo confuso da estrada que vai do nada pra lugar nenhum. Do nada pra lugar nenhum.